todo ouve, curte e compartilha. Áudio da melhor qualidade. Apoio Google Brasil, TechSoup Brasil, Nescafe, Camiseta Feita de Pet, Federação de Big Soccer do Estado de São Paulo, MGE Broadcast, Loucos por Rádio, o Portal da Galera do Rádio, Precesto Comunicação, Music Master, Programação Musical, Info Áudio 9, Informa, Automação de Emissoras e PR Logic, a melhor solução para criar uma rádio online. Realização, Fundação Nossa Senhora Auxiliadora do Ipiranga, FUNSAI. O Planeta Conectado. www.radioconectados.com.br. É a FUNSAI conectada com você. Rádio Conectados. A maior web rádio do Brasil. Atenção, emissoras filiadas à Rede Conectados, para o top de 5 segundos. No ar. Rede Conectados. Rede Conectados. Agora você ouve mais um programa com a marca Rádio Conectados. Começa agora. Vamos pro jogo. O programa que vai te levar além das quatro linhas na Web Rádio Conectados. Vamos pro jogo. Apresentação: Vinícius Bacelar, Samuel Nascimento e Caroline Teberga. Vamos pro jogo. Voltamos, hein? Não voltamos pra sacanagem, nem pra casa de massagem, mas voltamos sim pra Web Rádio Conectados. O meu nome é Vinícius Bacelar, esse é o Vamos Pro Jogo. E estamos de volta, né? Depois de uma semana de folga aí, independência do Brasil. Estamos hoje com o time completo, graças a Deus. Acho que fazia tempo que a gente não tinha o time completo. E ainda temos um convidado especial. Então, muito bom dia pra vocês que acompanham a Web Rádio Conectados. Começamos o Vamos Pro Jogo agora. E retransmissão com a Web Rádio Nova, Web Rádio Positiva e Transbrejinho. Ah, e além também da Mix Music. Então, toda essa galera aí ligada na Web Rádio Conectados, vamos pro jogo. E bom, vamos sem delongas dar bom dia pro pessoal que tá aqui na mesa. Primeiro, as damas. Muito bom dia, Caroline Teberga. Tudo bem com você? Bom dia pra todo mundo.
Bom, parece que faz um mês já que a gente não se vê, né? Que nosso time não tá completo aqui. Verdade, é verdade. Já tava com saudade de todo mundo. Já estava junto. Com saudade das velhas amizades. Exatamente. E hoje vamos pro jogo, viemos apresentar, finalmente, finalmente. Samuel Nascimento, que não esteve no nosso último programa há 2 semanas. Está recuperado, Samu? Vocês sabem? Bom dia, totalmente recuperado. Né? Totalmente recuperado? Graças a Deus. Então, tem mais 2 pedras aí, mas acho que elas vão ficar quietinhas, sabe? Não tô querendo sair, não. Caramba, havia uma pedra no meu caminho, né? Exatamente. Tá certo. Bom, e agora vamos, então, apresentar nosso convidado especial, Guilherme Camarda, da TV Gazeta, para o Web Rádio Conectados aqui, para o Vamos Pro Jogo. Muito bom dia, Guilherme. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Como eu sempre costumo dizer, não é fácil acordar sábado cedo, né? Mas você está aqui, então muito obrigado pela sua presença. E por favor, já se apresente aí aos nossos ouvintes aqui da Web Rádio Conectados. Bom dia, Vinícius. Bom dia, Samuel. Carol e o pessoal todo ligadinho aí. É um prazer, imagina. Acordar cedo no sábado pra vir aqui é um prazer muito grande. Obrigado pelo convite mais uma vez, Carolzinha, Samuel. Obrigada. E Vinícius. Ó. Há pessoas que dizem que... Fala ou não fala, Samu? Não, tem que falar. Nem chega que é, mas fala. Fala ou não? Fala. Há pessoas que dizem que ela não gosta que se chame ela de Carolzinha. Ele já Carolzona. Ele já me conhece há muito tempo. Literalmente outros carnavais. Verdade, é verdade. Depois então... eu conto pra vocês. Olha, o pessoal tem que ficar ligado aí que depois eu vou contar essa história. Então foi provocação, então, cara. Já queria te conhecer há tanto tempo, me chamou de Carolzinha. Eu só posso dizer que foi provocação. Não, vamos explicar pra ele que o negócio foi o seguinte: Samu passou um programa inteiro me chamando de Carolzinha. Daí no final do programa ele perguntou: você liga? Eu falei pra ele: não, eu não curto. Ele falou: eu também não gosto que me chame de Samu. Só que a gente só chama ele assim. Agora... Foi boa, você foi bem, você foi bem. Aí agora tá mal formal aqui. Uma boa resposta. Aliás, eu posso te chamar de Gui? Pode, claro, fica à vontade. Guizinho também. né? Porque é melhor perguntar, né? Depois chega no final do programa assim, então, você me chamou de Gui, não gostei. Então. Não, fica à vontade. E Vinícius também costuma perguntar a idade das pessoas ao vivo, tá? Ah, é? Tenho 28. Eu ia falar, eu garanto que o Guilherme, ou o Gui, é o mais novo da mesa e acertei. Você tem quantos anos, Carol? É melhor deixar quieto isso aí. Desconfiei. Então, Gui, vamos falar um pouco aí da sua carreira, né? Você que apresenta o Mesa Quadrada às terças e domingos, né? Terça na Gazeta Esportiva e domingo no Mesa Redonda. Conta pra gente como foi que você começou no jornalismo até chegar à TV Gazeta, até chegar também ao Play Plus, né? Você comentou alguns eventos do Pan-Americano que aconteceu agora em Lima, em 2019. Então conta pra gente como que foi sua trajetória até chegar aí à TV, né? E, querendo ou não, você tá realizando aí o sonho de muitos jovens. Inclusive, temos um jovem aqui, o Léo. O Léo tá aqui acompanhando a gente hoje, vendo os bastidores do Vamos Pro Jogo, que também tem esse sonho de ser jornalista esportivo. Claro, não, eu comecei a fazer faculdade de jornalismo, acho que foi 2010, 2010 ou 2009, agora não lembro. Aí eu fiz, né, eu nunca tive a intenção de ir pro vídeo, né, isso é uma coisa meio curiosa, apesar de hoje ser um sonho, eu descobri o que eu quero, né. Aí em 2015 eu tive a primeira oportunidade, que era um quadro chamado 90 Segundos, que tinha na TV Gazeta, que era só pra web. Né, aí todo mundo fazia, normalmente era o Esboril, Felipe Esboril, que foi repórter lá há muito tempo, depois saiu, foi pra fora do país e tal. Aí ele faltou, um dia aí pediram pra eu fazer. E eu não gostava mesmo, né? Eu sempre quis ficar nos bastidores. Aí eu acabei fazendo, além de ter gostado, o pessoal perguntou se eu não queria ficar fixo, porque o Esboril tava ocupado, não queria mais fazer. Eu acabei continuando. Aí eu criei o Mesa Quadrada, né? Eu e o Vinícius Rodrigues, a gente criou o Mesa Quadrada. Foi uma ideia de vocês? Foi uma ideia minha e do Vinícius mesmo, né? Que a gente sempre brincou muito na redação. Aí eu comecei a fazer isso. Aí o Eric Castelheiro, que é diretor do Gazeta Esportiva até hoje.com, né? Ele me chamou e falou: ó, se você quiser fazer algum quadro pra internet, fica à vontade. Eu falei: vou fazer o Mesa Quadrada. Eu e o Vinícius, a gente produziu, começou a fazer. Aí o Flávio Prado gostou muito, falou: vamos testar um dia no Mesa Redonda. Aí testou,
foi bem, tanto em audiência quanto etc, né? Um programa aí, muito tradicional do esporte, o Mesa Redonda aí foi uma quebra de barreira, né? Porque o Mesa Redonda sempre foi mais sério e eles estavam querendo já implantar esse negócio de web junto com humor, né? E a gente fez, aí foi pro Mesa Redonda, aí puxaram pro Gazeta Esportiva também, a gente começou a fazer duas versões, aí foi indo, tanto é que deu bastante audiência, sempre deu bastante audiência. Só que hoje, né, infelizmente o Vinícius teve que ser desligado lá, tal, aí como é nosso, a gente vai fazer pra YouTube, né? Acabou agora, faz uma semana mais ou menos, que acabou não, na verdade a gente vai começar a fazer pro YouTube, eu continuo na TV Gazeta, no Mesa Redonda, que eu apresento também lá com no YouTube Flávio de Prado. Vocês, não a gente vai criar agora o YouTube, o Instagram já tem, que é @mesaquadradaoficial lá, o pessoal pode seguir, inclusive. Mas a gente vai continuar. Eu tenho um quadro de sexta-feira no Gazeta Esportiva e também no Mesa Redonda eu faço um domingo sim, dois não. E como que foi esse convite? Que você dá pra poder se reveza com a Michelle, isso, né? Com a Michelle. Então, também foi nessa onda de mesa quadrada. Aí eu comecei a fazer o Gazeta Esportiva ao vivo. Comecei a fazer algumas matérias fora. Por exemplo, normalmente vai ter treino do Corinthians, aí eles não me mandam. Porque eles falam, não, o Guilherme não, porque o Guilherme não é sério. Aí eu falo, não, gente, eu sou sério, pelo amor de Deus. Você começa a fazer um negócio de humor, né? O pessoal não, mas aí eu falei pra eles, não, tranquilo, quando tiver alguma coisa descontraída, teve tipo matéria do Futimesa, manda o Guilherme. Ah, um negócio com o Vampeta, manda o Guilherme. Aí eu comecei a fazer algumas matérias, aí a Michelle surgiu essa oportunidade. A Michelle falou, preciso de alguém pra revezar comigo. Aí ela falou, aí eles fizeram uma reunião, que eu não tava, e falaram, acho que o Guilherme é o cara, e eu fui. E tô lá até hoje, graças a Deus. Realmente é um sonho, mas é até meio estranho, né? Porque acho que o pessoal não sabe, mas antes de eu fazer jornalismo, eu já consegui ir lá no Mesa Redonda, tenho até foto, assistir e tudo mais, né? E hoje eu vejo, eu falo, nossa, é até esquisito, você tá lá na mesa, né? Mas é bem bacana, assim, é um sonho realizado, com certeza. Bom, é uma parada de destino isso aí, né? Sim. Tem uma foto com... Eu tenho foto com o Chico, com o Celso. Eu já fui almoçar, tive a oportunidade de almoçar com eles todos antes. Eu tinha acho que 9 anos, 9, 10 anos. Caramba. E a pessoa que tava lá foi minha chefe, que era a Fátima na época. E a mesma pessoa foi minha chefe depois de um tempo, depois de 10 anos. Bom, depois de tudo isso aí, depois de ele fazer esse breve comentário sobre a carreira dele, eu só tenho uma coisa a dizer pra você. Um homem, uma máquina, uma besta enjaulada, colágeno. Hoje eu tô nojo, hoje eu tô estreando todas as motoreiras possíveis. Tá com tatuagem nova que eu vi ali, né? Tatuagem nova. Hoje eu tô nojo, hoje eu tô querendo estrear tudo aqui. Ó, e mais uma, vai, pra completar. Jamais! O que é esse aí? Você já viu esse vídeo do rapaz comparando o Cristiano Ronaldo com o Messi, Gui? Não vi, cara. Não tive essa oportunidade. Cara, procura no YouTube. É o vídeo do cara, um carioca, né? Dá pra perceber pelo sotaque. Ele fala que o Cristiano Ronaldo é melhor que o Messi. E aí ele explica por que, que o Cristiano Ronaldo é melhor que o Messi. Aí ele fala assim, porque o Cristiano Ronaldo olha nos seus olhos e fala, passa pra mim que eu vou fazer o gol e você vai ganhar 200 mil réis. E aí ele fala que ele é uma besta enjaulada, que ele não para nunca, que ele é vitorioso e tal. Então, uma máquina, né? É, uma máquina. Esse áudio, esse vídeo é sensacional. Tem fácil no Google, depois vou dar uma olhada. No YouTube, e depois você dá uma empolgação, né? Empolgação que é impressionante. Exato, não, é muito empolgado. Acho que nem o Cristiano Ronaldo acredita tanto nele como esse carioca, né? E lembrando que se vocês tiverem perguntas aí, comentários pra fazer aqui pro Gui, pro resto da mesa, estamos na live aqui no Vamos Pro Jogo, tá? Carolina Iteberg está na live. Tony de Cala, grande amigo, nosso 12º jogador está na live. E Samuel Nascimento também está na live. Então, pessoal, fica ligado aí, faça perguntas pro Gui. E, aliás, Gui, já, enquanto não chega nenhuma pergunta das redes sociais, do nosso Facebook, eu queria fazer uma pergunta sobre o PAN, né? A gente acabou de ver aí o Brasil brilhando no PAN e no Parapan também, né? O Parapan, o Brasil teve o melhor desempenho da história de todas as edições do Parapan. E no PAN, o Brasil bateu o próprio recorde, né? De medalhas. Conseguiu também seu melhor desempenho histórico, superando, inclusive, o desempenho que teve aqui em 63, na cidade de São Paulo. E como foi pra você? Você não chegou a ir pra Lima, né? Você acompanhou daqui de São Paulo, mas como que foi acompanhar esse momento histórico do esporte brasileiro, comentar alguns eventos esportivos? Conta pra gente como que foi essa experiência. Foi sensacional, né? Na verdade, o convite veio faltavam uns 3 meses pro Pan-Americano, aí a gente foi lá, a gente fechou na hora, eu e o Vini, né?
Eu fiz futebol, mais futebol, né? Aí teve um dia que eu tive que comentar surf. Aí falou, ó, Guilherme, é o seguinte, cara, você vai ter que comentar surf. Eu falei, mas eu não sei nem, subir uma prancha, velho. Foi muito legal, porque eu gostei de comentar, vocês acreditam? Eu peguei e falei, ó, que eram 5 da tarde, né, num dia que eu comentei todos os jogos de futebol, todos. Só que o Brasil não tava, nem o feminino, nem o masculino. Sim. Aí foi uma sacanagem, né? Porque o feminino foi por incompetência do pessoal da CBF, né? O masculino foi por competência própria, pelo menos, sim, né? Mas, enfim, foi bem bacana. Aí depois, era 5 da tarde, mais ou menos, né? Aí falou, ó, amanhã vai ter surf 9 da manhã. A gente precisa que você comente. Eu falei, mas 5 da manhã? Era 5 da tarde, eu tinha mais 2 jogos pra comentar. Ia chegar em casa 1 hora da manhã, mais ou menos. E pra estar lá às 8. Eu falei, eu não vou conseguir estudar. Imagina eu chegando pra comentar, porque o narrador, ele narra e tal, ele vai falando mais ou menos o que tá acontecendo. E comentário, você tem que ser mais específico, né? Aí eu cheguei na hora lá do surf, tive que dar uma estudada ali enquanto tava rolando. Olha lá, o cara subiu na prancha. Mas foi bem bacana, porque são 6 horas de evento, né? O surf e tal. Aí depois, no meio, você já começa a pegar a manha, mais ou menos, pega os termos, né? O pessoal xingando na internet, aí você fala, ah, já sei, isso aqui não posso falar mais. Né? Mas foi uma experiência muito bacana. No final das contas, você não tomou nem um caldo, então. Não, não tomei nem um caldo. Fui indo aos poucos. Teve algumas vezes que eu tive que fechar o microfone pra rir, né? Mas valeu a pena, foi legal demais. Comentei um pouquinho de tênis também. Teve só uns 3 jogos de tênis que eu comentei, né? Mas isso aí eu já tava avisado, pelo menos, né? O surf foi meio de surpresa aí, mas foi uma experiência, assim, sensacional. Não tem nem palavras mesmo. No final das contas, deu certo. E bom, deve ser complicado essa parada de surf, porque não é uma coisa que você tá acostumado, né? Sim. Tipo, não, é totalmente... Tem outro esporte, que nem o tênis, o basquete, o vôlei, você tem uma familiaridade. Sim, eu morei no Guarujá ainda. Eu morei no Guarujá 4 anos. Né? Então, aí o pessoal deve ter... Já sabia disso? Deve ter falado... Ah, moleque deve ter surfado, né? Pode mandar... Manda o Caissara lá. Aí eu fui fazer... De repente, eu falei... Ah, tudo bem, vamos lá. Não, não é bem isso, mas... Aí, mas deu certo. Foi muito legal. Gui, eu queria falar que você é uma pessoa tão iluminada que a gente geralmente solta umas risadas, né? Nessas horas, nessas histórias engraçadas. Só que hoje estamos sem risada, estamos só com aplausos. Olha só. Então, por isso que eu soltei um aplauso pra você. Entendi, entendi. Tá bom, não tem problema. Mas pra mostrar também... Se precisar, você faz assim, te dá risada aqui. Não, mas até pra mostrar também que é legal isso, né? Até pro Léo que tá aqui, pros jovens jornalistas que estão nos ouvindo, que realmente é... Isso é comum, né? No jornalismo, a gente ser pego de surpresa com uma pauta bomba ali e tal, a gente não sabe direito sobre o assunto e a gente tem que pesquisar ali rapidinho e tal na correria, porque a gente só vê o glamour, né? Do verdade, jornalismo, verdade. Na frente das câmeras, o cara vai em todos os jogos, o cara tá famoso, milhões de seguidores nas redes sociais e tal, mas pouca gente sabe o quanto que a gente se prepara e quantas vezes a gente não consegue se preparar, né? A gente tem que improvisar ali pra poder fazer uma transmissão bacana. Cara, numa situação dessa aí, eu fico pensando travar, né, cara? Porque, tipo, você vai... É os competidores. Então, até cada isso... um tem uma característica. Exatamente. Meu. Mas é até isso que eu ia falar, que às vezes as pessoas não sabem, assim, ou então elas não têm essa consciência. Por exemplo, vai no surf lá, você tem que se preparar, mais ou menos, eu acho, pra você tá lá. Entendeu? Você tem que se preparar pra falar bem, você tem que estudar o que você vai falar, isso é fato. Se você não tiver estudado, você vai chegar lá e vai ficar, né? Só que, por exemplo, numa situação dessa, eu tô preparado pra falar. Entendeu? Por exemplo, às vezes eu pego, dou uma enrolada. Você tem, às vezes, né? Que aconteceu, por exemplo, do Vini ter que sair pra fazer alguma coisa. Eu sou comentarista. E, por exemplo, a bola tá chegando na área, um lance agudo, você tem que falar alguma coisa. Aí você tem que segurar, você tem que lembrar disso. Mas tem que lembrar também que a pessoa que tá, de repente, até comandando você, sabe que você é um humano, entendeu? Você erra. Sim. Aconteceu de eu ter que comentar uma prova ciclística na TV Gazeta ao vivo. O Vinícius comentando, o Vinícius narrando, desculpa, eu comentando, junto com uma outra especialista. Eu peguei, estudei as ruas que eles iam passar, porque eu falei, eu não vou ficar falando de ciclismo, porque eu não sei nada, ia ser até chato, porque normalmente quem acompanha essas provas são pessoas que entendem muito desse assunto, sim, né? É bem específico, olha lá, trocou, né? A marcha. Aí eu falei, olha lá, parece que essa pedalada foi forte demais, não adianta, né? Então aí eu peguei e comentei as ruas, não sei o que, você tem que estar preparado para essas coisas, né? Sim. Porque aí você chega,
trabalho, você até fica, né? Eu sou, pelo menos, muito chato comigo mesmo. Eu falo, meu, eu achei que eu falei uma besteira ali. Aí você vai ver, de repente, não. O cara falou, não, foi legal. Então você tem que... O negócio é se soltar um pouco e se arriscar também, né? Você errou, o negócio é você ter calma. Porque travar, eu já travei. Eu travei no começo, eu já travei algumas vezes, ao vivo. Você vai entrevistar um cara muito famoso. Uma pessoa que você admira, isso é difícil. Putz, é um negócio... Isso é uma coisa que é complicada. Teve uma vez que eu fui fazer... Eu tava no comecinho, acho que foi 2016, 17, que eu fui entrevistar, qual que foi o jogador? Eu não lembro qual jogador, se foi o Cássio, alguém, só que tinha muita gente em volta, atrás das câmeras ali. Não tô muito à vontade. Nossa, a hora que eu cheguei ali, eu falei, meu, se eu tivesse uma cama, eu ia pra baixo da cama. Aí você fala, meu, aí o negócio é o quê? É você enfrentar. Porque dá medo. Você fica assustado de entrar no estúdio pela primeira vez. Você fica assustado de entrar ao vivo. Ó, tá ao vivo. Você treme, não tem jeito. Você vai... Isso é uma coisa que até hoje eu fico um pouco nervoso pra entrar na mesa redonda. Assim, não é nervoso, né? Você sabe, eu sei que vai sair. Mas aí você fica um pouco tenso. Você fala, meu Deus. A primeira vez que eu fui comentar, eu fiz o Pan-Americano e fiz o ICC. Que são os jogos de futebol. É, a preparação da Europa lá, né? Aí você vai fazer Arsenal. E foi Arsenal e Bayern. Você também fala, nossa, eu tô ao vivo fazendo Arsenal e Bayern. Mas você tem que sair, você tem que acostumar com o nervosismo. Ele nunca vai passar, isso é uma coisa. O que você gosta mais de fazer? Comentar, apresentar, entrevistar? Porque tem alguma coisa. É difícil. Surf, né? Surf. O quê? Não, surf. Disparado, surf e ciclismo. Ó, eu gostei muito. Foi a primeira vez que eu comentei jogo de futebol ao vivo, né? Foi a Record que me deu essa oportunidade aí. Mas, assim, eu gosto muito de apresentar, eu acho que... mas eu prefiro apresentar dessa forma, que é apresentar comentando um pouco, fazendo um pouco de tudo, assim, né? Eu gosto de comentar também, isso é fato, já fiz alguns programas. Que eu tive um programa também ao vivo lá, que era nas lives no Gazeta Esportiva, que tem bastante audiência no Gazeta Esportiva na internet, né? E eu só comentava, eu gosto também. Mas assim, o meu objetivo principal é esse negócio de apresentar. Eu gosto muito de improvisar, né? Tanto eu quanto o Vinícius, que fez o Mesa Quadrada comigo. A gente sempre gostou de... Ah, se joga, eu já fiz alguns... A gente fez alguns quadros, chama Futifatos. Eu gosto bastante de apresentar e comentar. Eu não tenho muito... Ah, você prefere fazer isso? Que me chamarem, eu vou, acho. E como que é a preparação pro Mesa Redonda? Que horas que você chega? Conta um pouquinho pra gente dessa dinâmica. Então, é que lá no Mesa Redonda, o que acontece? Eu também ajudo na produção também, né? Então eu chego normalmente umas 5 da tarde lá. Só pras pessoas entenderem. Não, o programa sim, que acontece claro. No domingo, mas desde quando que vocês já começam a pensar no programa? Ah, o programa tem... Depende de convidado, tem um mês antes. Você já fica pensando em convidado, né? Na verdade, o que acontece? Eu chego lá, aí eu começo a ajudar as coisas da produção. As coisas da produção, chega umas 5 horas, 5 horas da tarde. Aí eu começo a ver as coisas da produção, etc. Vejo o que tá acontecendo, vejo os prêmios, né? Os presentes, na verdade, não pode nem falar prêmio. São os presentes que a gente vai dar para os telespectadores que interagirem pela hashtag Mesa Redonda. Inclusive, eu fiz o domingo agora, a gente passou até o Fantástico na hashtag Mesa Redonda lá. A gente conseguiu passar o Fantástico, porque a gente vai interagindo bastante. Aliás, eu peço desculpa, o pessoal do Twitter me xinga pra caramba lá, porque tem cara que hoje, que acontece? A gente dá presente, mas a gente não pode ficar dando pra mesma pessoa presente, né? Claro. Tem um cara, e aí o que eu faço? Eu escolho a pessoa que eu vou dar o presente, né? Que no meio do programa a gente vai, tá valendo isso, a gente chegar em quinto lugar, a gente vai dar mais isso. Aí chegou em primeiro, vai dar mais isso, ok. Então, tem um cara lá que ele fica todo dia, e aí, quais são os prêmios de hoje? meu amigo, você já ganhou. Ô, cara, chega, não tem mais presente pra você. Ele manda a voz de boa. Pô, ele chega lá e fala, quais são os presentes hoje? Ah, eu acho que eu vou querer isso, porque a primeira vez eu respondi, mas eu falei, não, esse, mas a gente vai dar pra pessoas que não ganharam ainda, né? Aí falou, ah, tá bom, eu vou querer a do Grêmio. Eu falei, não tem mais. Mas é isso, eu vou lá, eu vejo os prêmios que tem, qual vai ser a enquete do dia, aí eu converso com o Flávio Prado um pouquinho antes do programa, o Vampeta, que é uma figuraça lá também, vem falar comigo, e a gente vai vendo, vai lendo os negócios do Twitter, vai dando uma filtrada, né, que não dá pra falar tudo que o pessoal manda, mas é isso, mais ou menos, e vai vendo as notícias do dia, né? Certo, lembrando que agora são 10 horas e 26 minutos, eu tenho um recadinho aqui da Web Rádio Conectados e a gente já continua com esse bate-papo gostoso aí com o Guilherme Camarda da TV Gazeta. Então vamos lá para o recado da Web Rádio Conectados. No dia 28 de setembro, faça uma visita ao projeto Famílias Empreendedoras e Moda da FUNSAI.
O Família Empreendedoras Imóveis estará participando da festa da primavera da Andefav, Centro de Recursos em Deficiência Múltipla, Surdo, Cegueira e Deficiência Visual. Além de conferir vários produtos e moda criativa, você vai curtir brincadeiras. Você vai curtir brincadeiras, a entrada é gratuita e estarão arrecadando doações de copos descartáveis de água e café na entrada do evento. Dia 28 de setembro, das 10 horas às 16 horas. Rua Clemente Pereira, 286, Ipiranga, São Paulo. Informações 11-3571-9511. Então tá certo aí, pessoal. Tá aí o recadinho da Web Rádio Conectados. Continuando o papo aqui, a entrevista com o Guilherme Camargo da TV Gazeta. E eu queria te perguntar sobre, até pegando o gancho nessa pergunta que a Carol te fez, né? Sobre sua preferência, se você prefere entrevistar, apresentar e tal. Mas sobre o Mesa Quadrada, que é, pra mim é um quadro divertidíssimo, gosto bastante. Confesso que acompanho menos do que eu gostaria, mas já acompanhei algumas vezes. E eu lembro de ter visto uma entrevista divertidíssima com o Beto Ora, né, que ele imitou várias vozes ali, conhecidos do jornalismo esportivo. Mas você lembra qual foi a entrevista mais legal que você fez, que você saiu dali e falou, pô, essa entrevista foi bacana pra caramba, cara, essa marcou a minha carreira? Roubei sua pergunta, Samuel? O Beto Ora bombou no, acho que tava quase 1 milhão, se não me engano, de views no YouTube. Meu, o Beto Ora foi um negócio muito legal, cara, porque eu sempre gostei também dele, né? E o Beto Ora foi bacana, o Rudy também foi bem legal quando a gente entrevistou ele. Porque o Vinícius, que faz comigo, ele também imita, né? Só que ele é meio tipo, ah, não, eu não quero ser imitador, mas ele é bom. Aí quando a gente foi entrevistar o Beto Ora e o Rudy, eu fiz de surpresa assim um quadrinho pra falar, vai, imita aí, ele vai dar nota. Mas é que, como eu gosto muito de humor também, além do esporte, esses caras foram bem especiais. Mas agora, o que eu gostei muito, que eu não esperava que fosse tão bom, foi o Marcelinho Carioca também. A gente foi lá no sítio dele, a gente fez uma entrevista, tanto é que a gente voltou lá uma semana depois, porque a gente fez a entrevista, tudo normal, ele no meio, a gente conversando. Uma coisa que eu gosto bastante é entrevistar dessa forma, podendo ser descontraída. Eu gosto de fazer pergunta nada a ver. Eu perguntei pro Jean Mota, se ele acredita em alienígena. E aí foi um negócio que deu uma baita audiência, tá ligado? Que ele pegou, eu peguei e falei, ó, o negócio, eu vou falar de um assunto meio sério agora, é polêmico, tá, Jean? Aí ele já começou a ficar aí, o que foi, né, mano, ali de pé. E eu fiquei sério, né? Já tinha rolado a polêmica com o Sampaoli? Eu não sei nem como perguntar. Ele já tava lá, o Sampaoli, mas eu não sei se rolou. Não, não tinha rolado a polêmica ainda, não. Porque se tivesse rolado, não, certeza. Ainda não. Ele pensou bem, ele vai me ferrar com o jogo. Não, mas o pessoal perguntava muito do Sampaoli, né? Aí ele pegou, ele falou, já ficou meio assim. Aí o assessor ficou olhando assim, né? O assessor atrás. Eu falei, quero saber se você acredita em alienígena. Aí parou, aí ele já fez, pô, que alienígena? Eu falei, eu não acredito, não, não sei o quê. E você acredita, Guilherme, alienígena? Eu já viu algum já? Olha, eu não sei se eu vi, cara, mas eu já vi alguns OVNIs, algumas coisas aí, né? Não, mas eu acredito sim, eu acredito. Dizem que eu vejo gnomos todos os dias, quando eu me olho no espelho. Não, mas eu... E ele falou que não acreditava, eu falei, ah, você então, alienígena que tá assistindo, por favor, aparece pro Jean Mota aí, porque ele parece que não acredita em você não, hein? Cara, nessa hora tinha que ter alguém vestido de ET de Varginha, qualquer coisa. Lá atrás, né? É, exato. É que foi meio de surpresa, cara. A gente perguntou se ele usava Crocs, um negócio nada a ver. Eu acho legal fazer isso pra dar uma destravada também. O Samu usa Crocs, não usa não, Samu? Você tem cara de que usa Crocs. Eu confesso que eu tenho Crocs, mas eu não uso, cara. Eu tenho lá em casa, mas eu não sei. Desculpa quem usa Crocs, eu vou mais coisa feia do cara. É feio demais, né? Ainda mais pra quem tem um pé 42, pô. Imagina como é que também, calço 42. Aí é só pegar e esquiar, né, Samu? Um negócio grande, né? Eu não gosto muito também Crocs. Também acho meio feio, mas enfim, né? Gosto é gosto. Mas eu uso chinelo Rider. Você usa o Rider? É, aquele modelinho Rider. Certo. Eu uso Havaianas. Eu gosto de Havaianas. O Guilherme Egeia, nosso ouvinte assíduo aqui, comentou que o programa é show. Hoje ele não deu bom dia só pro Samu e nem bom dia para toda a mesa. Eu gostaria que você se retratasse, viu, Guilherme Egeia? Se você tem um xará aqui na mesa, você deveria dar bom dia para ele. Verdade, tá, olha só, tô fiquei chateado. É, o programa é show. Não, dá bom dia para as pessoas, tal, né? Oferece um café, uma água, alguma coisa assim, tá certo? Aliás, a gente poderia oferecer pro Guilherme, venha qualquer dia nos visitar aqui na Web Rádio Conectados, que sempre, aliás, fica a dica, viu, Guilherme? Agora o Guilherme Camarda. Todo sábado, depois do programa, a gente toma um cafezinho, viu? Eu adoro café, hein? Tô dentro. A gente toma um cafezinho
vinho todo dia aqui. O pós-jogo é excepcional. É, o pós-jogo, se deixar, a gente fica até 4 horas da tarde aqui no Ipiranga. Maravilha, adoro café. E não estou exagerando. Eu já fiquei até 4 horas da tarde aqui já no pós-jogo. Mas hoje, infelizmente, eu não vou poder ficar tanto tempo, mas enfim, é sempre bom o bate-papo pós-programa. Caroline Teberga, você tem alguma pergunta para Guilherme Camarda? Tenho. Então, depois eu vou contar a história da Carol, hein? É verdade. Ah, é verdade. Vamos deixar pro final, que eu tô achando que essa história vai ser o ápice do programa. Não, eu já tô quase desistindo do programa, porque cada programa é uma história minha, né? O último foi do nickname. Você entrava na sala de bate-papo, do Boa, entrava. Eu lembro, você que falou, né, do seu nickname. Qual que é mesmo? Esquentadinha. Esquentadinha, brincadeira, cara. Eu entrava, eu não lembro qual que era o meu nickname. Esquentadinha, com K, né? Com SK. Com K, é sempre assim, e né? E duas chaves do lado. É, eu não lembro qual que era o meu nickname, sabe, não. Sabe que eu esqueci de contar aqui, só pra por mim ser maior? Ah. Que eu fui num baile à fantasia vestido de esquentadinha. Mas como é que assim? Faz isso? Porque pegando minha fogo? Mãe, eu entendi, um maçarico na mão. Minha mãe, uma pessoa totalmente fora da casinha, me botou com uma calça vermelha. Mandou pintar... Sabe no Word, quando você tem aqueles desenhos do Word, não tem uma bombinha explodindo naquele... Ah, campo, tipo campo minado ali. Mandou pintar numa camiseta, escreveu esquentadinho, fez um monte de chuquinha na minha cabeça. Vocês quantos anos, quantos anos você tinha, né? Você lembra? Eu... 22. Foi semana passada. Você foi visitar sua mãe, ela fez uma surpresa semana passada. Olha, é isso? Que maravilha. Ai, caramba. Que é isso? Semana passada. É que é ele, mas seria ela. No caso, você não parou. Tô brincando, tá, Carolzinha? Enfim, não. Conte pra gente qual era seu nickname. Não, mas peraí, você não falou quando foi a festa. Quando foi a festa? Foi. Há quantos anos eu deveria ter? É. Acho que eu tava no colegial. Ah, beleza, velho. Tudo bem, ok. Passou. Mas eu acho que eu encarava aqueles gigatinhos, aquelas coisinhas bestas, sabe? Tipo, bem idiota mesmo. Teve um cara que comentou no dia desse programa aí do Esquentadinha que o nickname dele era Gatinho de Guarulhos. Gatinho de Guarulhos. Imagina, a Gatinho. Imagina o sucesso que ele fazia com esse nickname. Não existe, velho. Não é possível. Gatinho de Guarulhos é brincadeira, né, velho? E o nosso pretinho do poder de Osasco aí. Pretinho do poder? Olha só, velho. O Thiaguinho copiou dele, não foi ele que copiou do Thiaguinho, entendeu? Ah, entendi. Aliás, a gente vai fazer um programa só pra falar sobre a relação Samuel Nascimento e Thiago André. A gente vai fazer esse programa ainda, vai ser uma hora de declaração de amor. Love songs. Ele é apaixonado pelo, apaixonado pelo Thiaguinho? Nossa, apaixonado é pouco, cara. Tem pôster dele no quarto. É mesmo? É. Atrás da porta do banheiro ali? É. É por aí, viu? É por aí. Mas, vamos lá. Enfim, é. Deixa eu fazer a pergunta. Por favor, séria. Agora a pergunta séria. Fala, esquentadinha. Você já entrevistou alguém que você se decepcionou? Claro que você não vai falar o nome, mas o tipo alguém que talvez você admirava e quando já chegou lá, você falou... Se quiser falar o nome também. Já foi. Olha o Salvo querendo esquentar o programa. Tô tentando raciocinar aqui, será que eu falo? Eu não vou falar não, mas eu já teve já uma pessoa que eu fui entrevistar assim, já falando, meu Deus, esse cara vai ser demais, não sei o quê, foi difícil conseguir. Aí chegou lá, o não cara... Não rendeu. Sentou, sim, não, ok, já. Aí, putz, foi uma porcaria a entrevista. A gente conseguiu tirar uma coisa ou outra ali pra tentar pelo menos fazer, né, um programinha e tal. Só que foi uma decepção, já tive já. Isso aí vai acontecer muito com todo mundo que sim, for sim, pra esse por lado. Isso, que eu te isso é fato. Ouviu, mas teve, né, pessoas. É, fica esperta. Teve pessoas também que eu me surpreendi positivamente. Que eu falava, vai ser, acho que legal, mas não vai ser tipo Marcos Assunção. Marcos Assunção, eu achava que ele era um pouquinho mala, sorte assim e tal. Sua. Comigo ele foi muito bacana, porque eu já tava indo lá falando, meu Deus, eu tô ferrado. Porque ele tem uma fama no meio de ser um pouquinho mais mala, assim e tal. Imagina. Nossa, ainda cheguei bem que lá, dessa ele me tratou super era bem. Outra. Não. Eu pensei que era um ator que ele é parecido. Perguntamos do Kid Bengala pra ele no dia, que eu falei, meu, será que ele vai ficar bravo? Eu falei, Dani, se ele ficar bravo, o problema é dele. Aí eu falei do Kid Bengala e tal, e aí a gente entrou em contato com o Kid Bengala pra fazer o encontro até. E o Marcos Assunção topou, só que aí não deu certo no dia, a gente começou a deixar pra depois, aí não rolou, mas é. O Kid Bengala é gente boa, viu? Ah, é? Eu não gostaria dele em casa, né? Mas ele foi gente boa. Mas é vitorioso! Mas já teve, sim. A Carol gosta muito do Marcos Assunção. Gosto bastante dele, Cássio. Nossa, o Cássio é o cara também que surpreendeu negativamente.
viu? Isso, só? Esse eu falo, por quê? Porque eu sempre gostei muito do Cássio. Eu falo, meu, esse goleiro, ele deu aquele Mundial lá de 2012 pro Corinthians, cara. Você olha, você Libertadores precisa, também. Mesmo sem ser corintiano, você fala, se não fosse ele, não ia ser campeão mundial, desculpa. Não, não ia. Desculpa os corintianos, mas ele não ia ser campeão mundial. Ele foi um cara que eu achava que ele era mais legal. Realmente, eu vi ele tratar algumas pessoas assim, meio desnecessariamente. Eu falo isso por quê? Porque muita gente sofre com essas coisas, aí ninguém fala, né? Mas realmente, o Cássio foi um cara que eu falava, esse cara deve ser demais. E você vai lá, putz. É a primeira pessoa que eu ouço se queixar do Cássio. Porque o Cássio é o goleiro que não tem do que se queixar. Não, a primeira mas tem um queixo, não, né? Exatamente. Tem um queixo, isso, né? É brincadeira, na verdade. No caso, tá em entrevista, chega nesse momento de, pô. Porque você vai com uma expectativa, ainda mais. Gosta de futebol, tá no meio do esporte, isso e aquilo. Aí chega lá, não tem essa recepção, não é tão legal. Pra manter, cara. É difícil, porque na hora lá, por exemplo, no meu caso, nesse dia, tinha o Vinícius também, vai. Aí a gente vai tentando ajudar um outro, a gente vai tentando fazer render. A gente tem que deixar sempre o plano B, C, D. Vai fazendo pergunta. Uma hora ele vai falar alguma coisa que destrave ele, você descobre uma coisinha que ele gosta no meio da entrevista. Você fala, pô, não sei o que e tal. Aí você vê ele já dá uma. Opa, isso aqui, vou continuar nessa. Aí vai ter que fazer render. Porque você não pode perder o material. A Eng, só porque é um câmera, é um auxiliar, é carro pra ir até o local, essas coisas, você não pode perder, você tem que dar um jeito de ter algum material, pelo menos de 2 minutos, sei lá, né, mas aí é difícil, cara, é um negócio complicado, você nunca sabe o que vai acontecer, né, você vai lá meio a cegas. Mas Gui, o pessoal não vai já preparado pra esse tipo de entrevista? Porque é lógico que é diferente ir no Mesa Redonda mesmo e participar do quadro Mesa Quadrada, que é um quadro mais descontraído. Sim, sim. As pessoas não já vão mais soltas, ou você sente sabendo, que as pessoas, né? Que as pessoas ainda vão presas mesmo já com conhecendo o quadro. Então, algumas sim, outras não estão nem aí. Por exemplo, vai, às vezes você vai falar com um cara, ah, não, pode fechar, vou fazer. Porque pra ele é uma entrevista, entendeu? Eu até falo, toda vez que eu normalmente era eu que convidava, né? Falo, tudo bem, eu sou Guilherme Camargo, tal, não sei o que, eu faço Mesa Quadrada, que é um quadro de humor no esporte, não, se contrair, a gente não fala nada polêmico, muito polêmico e tal. A não ser alienígenas, né? Alienígena é um pouco polêmico, exatamente. A gente pegou o João Mota de surpresa dessa vez. Aí a gente tinha visto, só que mesmo assim, às vezes os caras topam, mas nem sabem o que é e chega lá na hora, dá uma. Ah, puta, legal, vamos fazer aí. A não ser os desafios. Geralmente eles não gostam de quadro de humor. Não gostam, não gostam. O Cartoloco, a maioria dos atletas. O Cartoloco que começou ligando pra gente, sabia? O Cartoloco é um cara que ele é amigo nosso, meio do Vinícius, né? Ele. Quando não ele me coloca nesse meio, não sou amigo desse cara, não. Não, é o Vinícius Rodrigues, calma. Mas ó, vou falar um negócio pra vocês, de verdade. Ele é retardado, de verdade. Ele é totalmente. Eu conheci ele num jogo de futebol, assim, ele nem era. Ele era estagiário da Globo. Isso. Já, mas ele não fazia ainda esse quadro direito. E aí já fazia o Mesa Quadrada. Aí ele pegou e falou: pô, eu quero fazer um negócio assim. Ele é muito louco, cara. Ele usava uma faixinha jogando bola, falava umas besteiras, nada a ver. E eu falei: vai vestido moleque, de Dom Pedro, 11 horas da manhã. Aí, fazer jogo do Corinthians. Tanto é que o primeiro quadro dele, se vocês forem puxar lá na Globoesporte.com, é uma mesa igual a nossa, quadrada. Ele pegou e falou, vou fazer um negócio parecido com o de vocês. Eu falei, faz, meu filho, você tá na Globo, velho. Faz o que você quiser, mano, pelo amor de Deus. Ele falou, não, vocês não vão se incomodar. Eu falei, lógico que não, tá doido, tem que fazer mesmo. Mas deu os créditos depois no ar? Não, deu os créditos. Só que ele sempre conversou com a gente, assim. Ele foi gente boa, né, todas as vezes. Mas agora fica mais difícil. O cara virou global, né? Agora o cara virou global, um abraço pro Cartoloco. Ele sempre manda umas mensagens, ele é sensacional. Eu, cara, no máximo, mando um aperto de mão pra ele. Um aperto de mão pra você, viu, Cartoloco? Você não gosta dele, é? Ah, cara, eu não vou muito com o estilo dele, não. E também, acompanhando os bastidores também, a gente acaba vendo algumas coisas que os bastidores? Conta pra gente aí. Ele foi mala, pode falar. Assim, ele é um cara extrovertido, como você disse, naturalmente. Ele tem personalidade. Né? Um dia eu tava fazendo uma live no Morumbi e ele entrando na minha live e tal, e, enfim, beleza, acho que foi até divertida a participação dele. Me arrepiei agora, desculpa, viu? Eis que entra no estúdio Raoni Pacheco, por favor. Nossa, dê um tostão bonito da sua voz aqui. Puta, esse Gui é muito lindo, cara. Obrigado, você que é maravilhoso, Raoni. Muito lindo, foi muito bom encontrar com você. O Raoni é um lindo professor, né? No CrossFit? No CrossFit, você tá lá. Foi demais, depois de tomar aquele Sunday depois. Ele postou fotos de cereais, cara. Que muso. Uma castanha ali de caju. Dá licença, eu tô na água, rapaz. Me cuidar, cara. Você é muito lindo, cara. Obrigado, você que é maravilhoso, Raoni. Você ganhou o programa lá. Não, julgou. Você
um negócio. Dá um gol aí, vai. Um gol meu. Jamais narrarei um gol perto de você, porque um eu gol. Me emociono. Meu Deus do céu. Eu tô arrepiado. Olha a voz dele. Que homem tatuado. Que homem. Pimentel, ele é demais. Lembra do Pimentel, lateral? Década de 90. Pimentel, é tá mesmo? Bem, galera. Caramba, bicho. Um abraço pra vocês. Passei só pra dar um beijo no meu monstro. Beijo, Raoni. Você é demais, cara. Meu rei dos cereais. Cara, eu me senti o Silvio Santos em Nome do Amor aqui. Mas enfim, voltando à história do Cartoloco. Então nessa live eu não tive nenhum problema com ele. Assim, embora ele tenha sido intrometido, né? Ele poderia ter atrapalhado muito o meu trabalho, mas ok, no final das contas deu tudo certo. Ele foi brincar com você durante a live? É, tipo, eu tava gravando a live falando e ele comentando que depois eu vou dar um adendo dele também, pode falar. Certo, e aí a história que me deixou mais ou menos assim foi num jogo no Allianz Parque. Ele tava sem crachá, o segurança pediu pra ele colocar um crachá e tal. Aí a Ana Thaís, inclusive, estava ali do lado também, na época ela era repórter ainda. Ela perguntou: o que que tá acontecendo? Daí ele virou pra ela e falou assim: é porque eu não trabalho mais na Globo e eu tenho que colocar o crachá. Pô, mas... Nada a ver. É, o segurança fez o trabalho dele. O segurança tem que exigir a identificação dos profissionais que estão ali na área de imprensa, né? E aí, ali eu percebi que parecia que, sabe, o sucesso estava subindo um pouco a cabeça dele. E subiu dele. um pouquinho, sabe? Subiu. Enfim. Inclusive, uma vez eu dei uma vez tava no jogo da CESP, sabe? A Copa CESP. Sim, sim. Aí tava jogando pela Gazeta, ele foi jogar pela Globo e tal. E ele sempre foi um cara que me encontrava e vinha... que lá, eu gritava, não sei o que, aquele jeito dele de louco, né? Tanto é que eu falei pro Vinícius na época. Eu peguei, ele tava lá, tá, fui cumprimentar ele. Ele pegou, fez, sabe, tipo, beleza e tal. E virou. Eu falei, meu, que é isso, né, cara? Eu já fui já esperando ele pular, encher o saco. Aí eu peguei e falei, que foi isso, né? Aí eu peguei e não falei nada, jogamos bola e tal. Eu falei, relaxa. Aí eu falei, não, tudo bem. Aí o Vinícius falou, que babaca, não sei o que. Ela falou, não, calma, o moleque tá subindo a cabeça, deixa ele. Aí uma vez eu encontrei ele numa festa da Casper Libero, que eu fui com os moleques lá, né, open bar, né, aquele negócio. Nossa, imagina ele bêbado, velho. Nossa, meu ele Deus. É chato, meu. O que aconteceu? Na festa da Casper, ele é um cara normal. Tipo, é um cara que tá lá com todo mundo, tal, bebendo, todo mundo conhece, mas não tem... Aí ele veio fazer uma baita festa pra mim. Veio assim, ah, sem camisa, loucão. É, isso aqui é lá. Eu falei, pá, beleza. Aí ele pegou e falou assim, nossa, que foi isso? Eu falei, isso é o que você fez comigo na Copa CESP, cara. Então você tem que botar os pés no chão, voltar ao normal, porque você ainda... Você pode ser quem você quiser, cara. Ó, uma coisa, isso eu já vou dar de exemplo. Eu conheci um cara que ele me ensinou muito na minha vida, sem falar nada, que é o Carlos Alberto de Nóbrega. O Carlos Alberto de Nóbrega, é um baita nome, né? O cara, meu, não tem, acho que não tem ninguém muito acima dele. Ele chegou pra mim, juro por Deus, ele foi participar do Mesa Redonda, e eu não tava ainda fazendo Mesa Redonda. Ele chegou pra mim e falou, meu, eu sou seu fã. Eu falei, quê? Aí ele, cara, eu vejo Mesa Quadrada, que ele fala com Mesa Redonda, o único programa que ele assiste. Vocês são demais, eu vou tentar levar vocês no Gentili, que vocês são muito bons, não sei o quê. E aí ele, vai lá na praça, a gente foi lá pra praça, ele chamou a gente pro camarim dele. E, meu, você vê a humildade do cara? Eu olhei pro Vinícius e falei assim, cara, se o Carlos Alberto é desse jeito, a gente nunca vai poder fazer nem perto de ser metido, cara. Isso é uma coisa que eu levo pra minha vida. Eu falo, não tem como. É que isso é meio de berço também. Eu não sei como é que funciona. Sim. Se é de pessoa pra pessoa, mas tem muita gente que sobe a cabeça. Eu digo por pessoas tanto pequenas quanto grandes, né? Tem muita gente grande aí que também se acha, tem gente que é humilde. Ah, eu tenho 1,5 m e me acho pra caramba. Mas realmente, o Cartoloco tem esses estrelismos dele aí. Mas assim, eu acho que de repente, com os tombinhos que ele vai tomando, talvez aprenda ou não, não sei, né? Sim. Carol, você ia falar alguma coisa, né? Ia. Então, por favor. Não, eu queria falar sobre futebol, perguntar pra ele, já que ele, assim como nós também, assiste bastante, gosta bastante. Sim. O que você acha do futebol brasileiro, tudo isso que tá acontecendo nesse momento, de técnico estrangeiro, de Palmeiras nessa crise de grande investimento, sem conseguir um título, desses atletas, que inclusive já foi até tema aqui do nosso programa, dos atletas que ainda conseguem jogar na Europa voltando. Como que você enxerga o futebol brasileiro nesse momento? Eu acho que a gente está numa crescente agora. Isso começou agora, no começo desse ano, talvez, final do ano passado. É muito bom ter esses técnicos estrangeiros aqui. Por quê? Porque além de tirar esse comodismo dos nossos técnicos daqui, você pode ver que eles estão incomodados. Quando a pessoa está incomodada é que alguma coisa está afetando o trabalho deles. Todo mundo, você pode ver que já teve, acho que o Levi que deu uma cutucada no São Paulo.
Sampaoli. Ah, vai ser o técnico do Brasil. Muricy no Jorge Jesus. São ótimos técnicos, são. Argel, mas estavam acomodados. É. Nossa, então, quem estavam acomodados. Pra cutucar alguém, pois né? É. Desculpa. Tá no CSA o Argel agora. É, como né? técnico, né? Como jogador, até teve uma carreira vitoriosa. Sim, mas como técnico. Não, realmente. Não, mas aí isso é bom pro Brasil, Flamengo e Palmeiras. O Flamengo eu não entendo muito esse dinheiro aí. Esse dinheiro, não consigo compreender. Como diria um amigo nosso. Ele devia mais que todos os times de São Paulo, era o que de repente congelou e tá milionário e gasta mais dinheiro do que arrecada. Só não tem dinheiro. É maravilhoso. Pra indenizar as famílias, é, vamos sempre lembrar, disso. Olha lá, uma outra coisa não ridícula, é? Absurda, né? Sim. Outra coisa absurda. Então, é legal você ver esses jogadores voltando pro Brasil. É o que o Flamengo tá fazendo, o Palmeiras. O Palmeiras é complicado. O time não mantém um técnico muito tempo. O Felipão, eu não gosto do estilo do Felipão. Realmente não gostava. Eu prefiro o Mano Menezes. Inclusive, quando ele veio, todo mundo criticando, eu falei, ó, eu acho que o Mano vai dar certo. Porque o Mano Menezes tava naquele negócio de acomodado no Cruzeiro. 3 anos já, fazer o mesmo tipo de jogo, mesma formação tática, etc. Ele vem pro Palmeiras com um time com estrutura também, com grana, porque o Cruzeiro tá devendo. Sim. Imagina você não tá recebendo nada. Certo que os caras ganham muito dinheiro, né? O pessoal tem grana guardada, mas aí você vê o Thiago Neves, um Fred, não é fácil lidar com jogadores assim. Não. Eu Rogério Ceni que eu diga, né? É, mas, ó, esse é o cara também, o Rogério Ceni, meu Deus do céu, esse aí também é meio mala, hein? Vamos deixar pro pós. É, vamos deixar pro pós jogo. Senão esse aqui vai desmaiar no programa. É o maior da história. É o maior da história. Não, ele, como goleiro, incontestável, né? Mas agora eu não sei como ele vai dar certo como técnico com esse negócio de relação dele. Ele tem relação com pessoas dele, não é muito bom, não. O ego dele é um pouco, isso, né? Isso aí, é muito isso aí, elevado. Que, durante a carreira dele ficou claro. Ele anda com o nariz meio empinado, bem, né? Às vezes. É, ele é bem... Foi bem complicado. Isso que eu trabalho com o assessor dele. E há muitos anos. O assessor dele briga comigo direto. Muita gente boa, José Diniz Neto. É um cara maravilhoso. Mas assim, eu sempre falei, o Diniz, você trabalha com o cara mala, velho. Aí ele fica, não, mito, não sei o que lá. Eu falo, ixi, velho, não... Mas assim, tem essa questão, eu... O Vinícius já sabe, né? Eu acredito muito nessa relação do técnico com os jogadores, que o mais importante é você manter o ambiente, trazer os jogadores acreditando no seu trabalho, isso e aquilo. O Rogério Ceni tem tudo pra dar certo, porque é um cara, tipo... Ele é focado, é profissional, a gente estudado. Tem tudo pra dar certo junto, Samu? É, exatamente. Mas será que ele não é a pessoa certa na hora errada? Pode ser. Mas assim, eu acho que os jogadores têm que mudar um pouco. Talvez o Rogério Ceni não é um cara legal pra bater o papo depois do programa aqui, né? Do vamos pro jogo, sentar ali, bater o papo. Ele nem vai tomar um café com a gente. Então, não vai. Nem mas profissionalmente, nem aceita. É um puta de um cara. Não tem... Incontestável. Ele é um cara que estuda bastante. Assim, vocês têm que entender também, tem que entender um lado que deve ser muito chato pro cara. Toda hora ele vai almoçar, jantar, tem gente e tal, falando com o cara, blá, blá, blá. Só que aí o cara escolheu isso. É, eu também. Eu discordo disso. Não, o que é que você disse? Eu e Samu, a gente acha que o cara que joga bola não tem que ter dia ruim. Eu também acho. Não, dia ruim? Não, no dia ruim você tem. Não, ele vai ter um dia ruim, mas tipo assim... Mas você nunca pode destratar uma pessoa, nunca. Exatamente. Porque... Não pode negar autógrafo, não pode negar uma foto. Não tem como. Você escolheu isso, você escolheu isso. Não pode tirar uma foto lá. É verdade. O cara, tipo, não dá um sorriso na foto. Cara, eu com 31 anos, às vezes uma foto muda meu dia. Você não tem cara de 31 anos, cara. Você tem cara de 30. Ah. Você achava que eu tinha cara de 40, velho. Porque é o que as pessoas costumam dizer. Eu falei, poxa, mais um falando que eu sou mais velho. Não, tá cara de 30. É, mas assim, que nego, quando eu tirei uma foto com o Renato Gaúcho, por exemplo, pô, aquilo ali alegrou meu dia, sabe? Claro. Então imagina, sei lá, uma criança de 5, 6 anos, o quanto que ela ficaria feliz apenas com uma foto, com um autógrafo. Então os caras, como você disse, os caras escolheram isso, né? Não, também acho, isso é fato. Não, mas o que eu digo é que todo mundo tem um dia ruim. Agora, destratar uma pessoa, porque você pode estar dando autógrafo pro moleque que o sonho dele é chegar onde você tá. Exatamente. E de repente você pode estragar esse sonho, porque isso acontece. Sim. O que aconteceu do Cássio, eu vou contar o caso do Cássio. Minha tia e minha priminha são corintianas roxas, né? Minha boa, tia e minha boa priminha. Gente, boa gente. Aí pegou, encontrou o Cássio, tava o Cássio, o Danilo, não sei mais quem, num bar. Aí minha tia foi lá, minha tia trocar uma ideia, era um bar, né? Ele não tava comendo, nada. Chegou pro Cássio e falou, Cássio, tudo bem? Minha filha, que é minha prima tinha uns 11 anos, sei lá. Quer tirar uma foto com você. Ele pegou e falou assim, Ave Maria, que saco, não tenho paz.
Meu sério? Deus. Não, juro pra você. Se eu tô no bar, eu não, minha tia virou e falou assim... Eu mandei ele a merda. Aí o Danilo levantou e falou, não, pelo amor de Deus, eu tiro foto com você. Minha tia falou, não quero foto de nenhum de vocês dois, você é muito mal educado. Falou pro Cássio, você é muito mal educado, eu não sou mais sua fã, não sei o que lá. Minha tia ficou pé da vida, porque minha priminha tava do lado, pequenininha, pra tirar foto com o Cássio. Ele fez isso num bar. Minha tia me ligou na hora, falou, meu, não tô acreditando, a Ju tá chorando. Sensibilidade, era uma criança, pô. Eu já vi isso, e é exatamente... Errou! Meu, que coisa. Eles aqui sabem disso, que eu também já vi o Cássio fazendo isso com criança. É um absurdo. Se negando a tirar foto com criança. Inclusive, eu tava no estacionamento da arena, onde só tinha família de atleta, esperando os atletas saírem, e ele se negando a tirar foto com criança. É, um absurdo. Então... E minha priminha chorou, e ele nem ligou, ele ficou sentado, o Danilo levantou, falou, meu, vamos tirar foto a gente? O Danilo foi super gente boa, ela falou. Aí ela falou, não, fica tranquilo, Danilo, senta aí, a gente vai voltar pra lá, obrigado, foi pra lá e tal. Só que realmente ele foi muito estúpido, isso é uma coisa que é muito chato, sabe? É uma criança, cara, 11 anos. Sim. É, o cara é fã da pessoa, aí chega lá, acontece um negócio desse, é muito desagradável, é uma coisa que não pode acontecer. Isso não pode acontecer, você pode ter dia ruim, pode, mas você tem que, não pode tratar nunca uma pessoa. Não vai cair o braço de ninguém, enfim. Exatamente. Certo, antes de você contar a história da Carol, mandar uns abraços aqui pro pessoal que tá na nossa live, Gabriel Moretti, Mari Munhoz, João Madri, que é da Positivo Web, da Rádio Positivo Web, uma das nossas retransmissoras, e ele falou, bom dia galera, tudo bem? Ouvindo aqui pela Rádio Positivo Web, grande abraço, um abraço pra você também, João Madri, e agora sim, chegamos ao grande momento do programa. Antes de contar a história, o abraço pra Adriana Martinelli, que é a mãe do garotinho aí, ó, que tá do seu lado aí, ó. E cadê sua mãe falando nisso, Carol? Minha mãe tá aqui. Tá assistindo aqui, ó. Ela não comentou nada hoje. Imagina, quando ela viu que era o Guilherme, que minha mãe também conheceu o Guilherme de outros carnavais. Tava junto. Minha mãe falou, ai, vou assistir. Estou sentindo falta dos comentários de Márcia aqui. Cadê a Márcia? Tem que comentar com a gente. Comente, mãe, por favor. Comente aí, Márcia, por favor. Mas enfim, vamos lá pra história, 10 horas e 53 minutos. Vamos lá, pode contar tudo, Carol? Obrigado. Oi? Não, eu tava no carnaval, era São Luís da Paraitinga. Você conhece São Luís da Paraitinga? Sim, o carnaval é um dos melhores do Brasil, inclusive. Sim. São Luís, já fui 3 vezes pro carnaval lá, muito bom. Eu nunca fui, quando eu ia, caiu aquele temporal todo que acabou. Eu fui um antes do temporal e depois isso daí. Aí eu encontrei. Foi antes do temporal. Ah, foi antes do temporal? Então teve 2, hein? Não? Tô doido. Eu estava lá, aí eu encontrei a Carol, que eu não conhecia, tava uma amiga, e a sua mãe, né? Minha mãe, minha prima, meu primo, a família inteira no carnaval. Sua mãe. Aí eu conheci, comecei a conversar, eu já era jornalista, tava só que chovendo, eu ainda não tava na TV, eu a acho. A gente se escondendo da chuva dentro é de um mesmo. Bar. É mesmo, aí começamos a conversar, lá sou jornalista e tal, você era assessora do Guaratinguetá, né? É. Exatamente, começou a conversar e tal, aí eu conheci ela, a mãe dela. E pode contar o do meu amigo? Minha lá? Prima! Conheceu um amigo meu lá, tal, tá, Carol. Conheceu minha prima lá. Ah, Carol, você tá namorando, Carol? Oi? Tá namorando, Carol? Aí foi assim que eu conheci a Carol. Eu gosto assim. Nunca ficamos, tá, gente? Só pra avisar o pessoal de casa. Tá, uma brincadeira aqui, mas foi lá em São Luís da Paraitinga, no carnaval, ela tava lá. Não tava doidona, não, né, cara? Não. Tava normal, né? E a mãe dela é sensacional, cara. A mãe dela é muito gente boa. E daí o mais incrível da história é que a gente se adicionou nas redes sociais, sim, mas nunca mais nos falamos. Verdade. Daí mudei de Guará pra São Paulo, um belo dia a gente se encontra. Ele já na Gazeta. Sim, sim. Né? E eu trabalhando numa assessoria. É, ela tava na assessoria e aí eu falei, Carol, eu falei, mas o que você tá fazendo aqui e tal? Aí a gente começou a conversar, meu, mas é um negócio muito estranho, né? Conheceu lá em São Luís da Paraitinga, se não tivesse chovendo, era capaz de não ter conhecido, que ficou tudo embaixo de um toldo lá, né? Um negócio assim. Aí depois de um tempo, a gente tamo aqui, né? Tá conectados. Sabe o que é mais engraçado de toda essa história, Guilherme? É. Eu não sei se o Samu vai lembrar, mas a Carol contou só metade dessa história. A gente conhecia metade dessa história. Sério? Você lembra quando ela contou pra gente? Eu não contei essa história pra vocês, não. Você contou que conheceu ele em São Luís de Paraitinga, contou. Contou da sua prima. Que isso? Que prima? Não contei. Contou. Não contei, não. Pode contar, o que é? Não, ela contou exatamente a mesma história aí. Sim, sim. Eu não contei que a minha mãe tava... É, não falou que a mãe dela tava... Foi antes do temporal, minha mãe falou. Mas carnaval maravilhoso. Mas
enfim, ela contou como vocês conheceram, né? Porque a gente tá tentando trazer você já há algum tempo, tal. Pô, eu conheci o Guilherme assim, assim, assado, tal. Só que ela falou... Pode falar, solta aí. Ela falou metade da história. Ela falou... Não, tá bom, chega. Amiga. A outra metade ela não contou. Conta aí, Carol. O que é? A partir de semana que vem eu tô fora, vamos pro jogo. Pode mudar a vinheta. A metade vai ficar pro café. Exato, a outra metade fica pro café. É mais ou menos isso. O duro de conversar comigo, que eu tenho uma memória de filha da mãe. É verdade. Ele é quase um PVC. É, aí eu fico arquivando as coisas, entendeu? Então eu tava esperando você contar assim, será que ele vai contar tudo que a Carol contou? Você contou tudo e ainda mais uma outra metade que ele tinha conhecido. Mas como disse o Samu, depois do café ele te tira. A Regiane Rondon falou que nós somos fofos. Ela não escreveu nomes, então vou considerar obrigado, que obrigado, todos são fofos. É, o João Madri mandou um comentário assim, Carol, com vários macaquinhos, aqueles macaquinhos mudos. Né? A Carol se comportou, gente, a Carol se comportou lá. Eu sou comportada. É, ela nem tava bêbada, eu tava loucaço. Ela é esquentadinha. Ela bateu em três pessoas, tá, gente? Mas de resto, brincadeira. A Carol tá falando, brincando, que vai sair do vamos pro jogo, mas eu tenho medo do Léo aqui, acho que ele não vai querer mais ser jornalista depois desse programa. Ô, Léo, foge, Léo. Foge que é cilada, Bida. Bom, pessoal, com essa história, a gente acaba, então encerra, infelizmente, né, o tempo, nosso tempo acabou, a gente encerra, então vamos pro jogo desse sábado, dia 14 de setembro, maravilhoso. Gui, muito obrigado mesmo por ter aceitado o nosso convite, foi sensacional o programa, gostei muito, acho que poucos programas a gente riu tanto, né, Samu? E Carol, obrigado, Samu, que tá mais tempo aqui com a gente. É, e volte mais vezes, cara, a porta do vamos pro jogo e da Web Rádio Conectado sempre estarão abertas pra você. Muito obrigado. Obrigado pelo convite de vocês. Foi um prazer estar aqui. Que bom que vocês riram bastante. Eu também ri, eu me diverti, sim. E quem quiser me seguir, arroba Gui Camarda no Instagram. E o do Mesa Quadrada é arroba Mesa Quadrada Oficial. A gente vai ter novidades, acho que semana que vem ou a outra. A gente já tá programando aí o lançamento oficial do canal no YouTube, tá bom? Obrigado demais. Quando vocês quiserem, eu tô à disposição. Hein? Boa, valeu, Gui. E antes de dar tchau pra Carol e pro Samu, só ler um comentário aqui. Polêmico, hein, Gui? Essa é polêmica de verdade. Osmauri Rodrigues Ferreira falou que você fala bem, mas joga pouco. Eu? É. Quem que é que falou? É Osmauri Rodrigues. Ah, Osmauri, ele joga comigo segunda-feira, Osmauri, você sabe, pô. A gente dá show lá, Osmauri, você na zaga. Pô, sacanagem, não me queima assim, tá, Osmauri. Tá falando que você joga pouco. Bom, Carol, até o próximo sábado, então, dia 21 de setembro, estaremos aí de volta. Se eu voltar, se eu estiver viva, não, até lá, depois vai, de todas Carol. Essas que horror, né? Carol, imagina, Carol, nada a ver. Você vai ter muitos carnavais ainda. Confeiteira, né, Samu? Eu vou mandar aqui já no grupo pra ela. Certo. E, Samu, você dia 21 não estará conosco, né? Mas no próximo, na próxima semana, outra semana você volta. Exato. Então, beleza. Até dia 28. Dia 28, dia 28 você estará de volta. Então, vamos pro jogo. Fui! Você ouviu? Vamos pro jogo! O programa que vai te levar além das quatro linhas na Web Rádio Conectado.